Tivemos uma noite bastante curiosa, eu diria, não é, com relação ao tempo. Pancadas de chuva fortes, ventos fortes e assim, eu vou confessar pra vocês que me surpreendeu. Eu não imaginava ver isso à noite. Choveu à tarde, mas eu não imaginava que fosse cair uma pancada de chuva tão forte à noite, né, Thalita? Sim, primavera, viu? Primavera. Sempre instável. Primaverou. Gente, essa chuvarada toda se estende para o fim de semana, viu? Porque ele começa aí sim com previsão de chuva. Vale ressaltar sobre o alerta da Defesa Civil, né, do Estado, da Defesa Civil do Estado aí, sobre as grandes chances de tempestades. Neste sábado, a gente ainda tem a passagem de uma frente fria que traz bastante instabilidade. Olha só, as nossas imagens de satélite, inclusive, comprovam isso. Tem bastante umidade circulando aqui pelo sudeste e, consequentemente, para a nossa região. As pancadas de chuva aí podem cair a qualquer hora do dia aqui em Campinas, tá bom? E, claro, também vale ressaltar aí para toda a nossa região. Olha só, Cosmópolis, Hortolândia e Sumaré, Paulínia também tem mínimas entre 18 e 19 graus e à tarde aí com o sol aparecendo de 28 até 30 graus, tá bom? Então, chuva também para todo mundo, tá? Continuando o nosso giro aqui, é para a próxima cidade. Olha só, Campinas, então, sabadão com 28 graus, também com previsão de pancadas de chuva a partir da tarde, tá? Que podem se estender aí até a noite. Domingo a gente também tem previsão de chuva, só que o domingão vai ser um domingão mais preguiçoso. O sol já não aparece aí com tanta força, então fica aquele domingo mais preguiçoso, sabe? Pra gente curtir em casa mesmo. Segunda-feira também vai começar com chuva e fica bem mais fresquinho do que o fim de semana, com máxima aí de 21 graus, não sobem tanto os termômetros, né? E na terça-feira, previsão também continua sendo de chuva aí, com máxima de 22 graus, tá bom? Olha aqui, sabadão em Piracicaba também vai ser de chuva, com máxima de 29, Rio Claro com 28 e Iracemápolis com 30. Mesmo volume de chuva aí para todo mundo, então fica o alerta também dos temporais, tá? Limeira também vai ser de chuva por lá, com chances ainda no fim da manhã, tá? Temperatura aí máxima de 18 graus, à tarde com 29 e à noite não muda tanto aí, com 27 graus, mas também com previsão de chuva, chuva que se estende realmente por todo aqui o interior de São Paulo. Muito bem, Thalita Souza. A Thalita tá contando pra gente aí os detalhes da previsão do tempo aqui pra nossa região, não é? Ô, Thalita, a gente também teve, não é, durante essa madrugada, inclusive você já até separou a imagem aí pra gente dessa ventania toda, não é, que causou alguns problemas aqui na nossa região. Exatamente, choveu bastante nessa noite aqui em Campinas, né? Foi uma chuva generalizada, aquela para todo mundo, tá? Em todos os bairros. Os ventos chegaram aí a 70 quilômetros por hora. Em apenas 20 minutos, gente, já tinha sido registrado cerca aí de 17 milímetros. Outras cidades aqui também da nossa região, como Sumaré, Paulínia e Hortolândia, também registraram chuva forte ontem à noite. Alguns bairros, inclusive, como Maria Antônia, em Sumaré, e o São Jorge, na cidade de Hortolândia, ficaram sem energia elétrica durante a noite. A gente entrou em contato com a CPFL, né, companhia responsável aí pela energia, e parte, segundo ela, aí já foi restabelecida ainda durante a noite. O restante, a companhia segue trabalhando, então, até o fim da manhã, para que tudo seja normalizado aí para vocês, tá bom? Ô, Thalita, bom, ainda temos registro, portanto, não é, de gente sem energia elétrica lá na região. Ô, Thalita, agora, a gente registrou aqui no interior paulista aquela história da chuva, aliás, da nuvem de poeira, sim, não é? Ribeirão Preto, Araraquara, Hortolândia teve isso em menor intensidade. Presidente tá? Prudente, Presidente né? Prudente, muito bem lembrado. Inclusive tem aquela imagem de ontem do vento, né? Sim. Que fez o avião dar como se fosse uma lombada, né? Baita medo danado. Agora, a questão da tempestade de areia, ela também se espalhou para outros estados. Sim, sim. O vendaval assustou moradores aí, gente, de Campo Grande, lá em Mato Grosso do Sul, ontem, viu? Olha só, a gente tem as imagens aí e realmente impressionam, tá? A gente vai rodar as imagens aí daqui a pouquinho pra vocês. É no 3, Thalita. No 3, vamos lá. Agora sim, não foi. No 3, a gente vai rodar as imagens aí, mas deixa eu contar pra vocês. Porque os ventos chegaram, gente, a 90 quilômetros por hora. Uma idosa, inclusive, quase foi arrastada aí pelos ventos fortes. O Corpo de Bombeiros registrou aí 50 ocorrências de queda de árvores em vários pontos da cidade. E durante a chuva aí o trânsito também ficou comprometido e teve congestionamento, né? E são imagens aí que a gente vai ver daqui a pouquinho aí, olha só, que chamam a atenção dessa nuvem de poeira mais uma vez aqui na nossa região, né?
A gente tem falado sobre isso, é um fenômeno, inclusive, segundo os meteorologistas, extremamente comum na primavera. Por isso que nesse ano a gente já registrou aí em várias cidades do interior. Essa imagem com exatidão, olha só, quando a senhora é quase arrastada aí pelos ventos, que inclusive chegaram, então, ressaltando mais uma vez, a 70 km por hora. Assustou aí grande parte dos moradores, né? Isso começou, gente, segundo o pessoal de lá, por volta do meio-dia, começou com uma nuvem de poeira forte e logo depois, aí por volta da 1 da tarde, chegou a chuva, então, acompanhada aí pelos fortes ventos. Esse vídeo aí, inclusive, é a imagem de um telespectador que mandou pra gente de uma árvore, olha só, vou falando aqui, vocês vão me acompanhando nas imagens, que quase cai por cima de um carro, olha só, a imagem exata, o carro logo passa e a árvore quase por pouco realmente não atinge o carro aí, consequentemente, acaba causando um transtorno ainda maior, né? É a imagem impressionante, inclusive, dessa árvore. A pessoa ali, ela teve um livramento, né? Porque, imagina, cair uma árvore. Foi questão de segundos, né? E a gente lembra o caso de Ribeirão Preto, que aconteceu também anteontem, né? Que uma árvore caiu em cima de um carro e a motorista teve ferimentos nas pernas porque a árvore prensou as pernas dela. O tempo tá louco, gente, mas o tempo tá louco muito por culpa nossa, viu? Muito por culpa nossa. E a gente tem que ter atenção a isso. A gente tem que prestar muita atenção a isso.